Tava aqui. Fala aí, pessoal. Estou agora aqui em Tomé Açu. A quantos quilômetros de Belém daí? 250. 250, mais ou menos umas 3 horas de viagem. Estou sendo copo escroto aqui, ó. A gente vai dar uma lanchada agora e vou ajudar aqui meu primo a fazer mais filmagens com drone. E vou pegar alguns takes para mostrar para vocês onde é que eu tô. De Orlando, aqui pro interior de Belém. Ah, mas... até 100 metros enxerga. Aí tu vê a pessoa uma formiga, mas ela enxerga assim. Ainda mais agora que tá assim. Teve um dia que deu uma doida nele. Aí ele ficou sem controle nenhum. E aí? Aí eu... cara, o que eu faço agora? Aí o campo de futebol é rodeado de rede, né? Aí ele ficou doido, eu botei tudo pra baixo. Aí ele caiu, deu cambalhota lá e parou. Aí eu, caramba, já pensou, quebrou. É, tá boiando lá por ali, pô. Fazia tempo que eu não respirava esse ar fresco assim, sabe? De natureza mesmo. E todo lugar que a gente tá passando aqui tem cheiro de cupuaçu. É muito engraçado isso, né? Na própria estrada mesmo, porque aqui ao redor tudo é plantação de cupuaçu. Muito bom isso. Olha aí, pessoal, pra quem tem sangue novo, tô todo fudido aqui, ó. Ó, tudo empolado, maruim. Alô?
Pra fechar esse vídeo, eu vou bem ali no posto abastecer uns corotes aqui de gasolina pro meu primo. É, e a vida aqui não é fácil não, galera. Meu primo me bota pra trabalhar mesmo, tá nem aí. Mas é isso mesmo, tem que ajudar a família. R$4,14 a gasolina de Tivara aqui em Tomé Açu. Fala aí, pessoal. Vou encerrar o vídeo aqui por hoje. Então lembre-se de se inscrever no canal, curtir o vídeo aí se vocês gostaram. Vou colocar um preview aqui de como se inscrever, minhas redes sociais aqui e aqui. E espero que tenham gostado do vídeo de hoje, beleza? Então um grande abraço e até a próxima. Falou, valeu! Tô aqui na casa dos amigos meus de infância.